E aí, galera, estamos aqui de novo no DCS F16C Viper, F16C Viper, fazendo o lançamento do AGM-65D, só que vamos fazer outro lançamento aqui no modo visual. O Maverick já está carregado aqui, para o vídeo ficar mais curto. Vamos fazer lançamento do AGM-65D no modo visual aqui no mapa de Nevada. Temos quatro lançamentos. Vamos ver se é possível lançar os quatro. Deixa eu ver o que é que eu preciso aqui. Já estamos a 3 minutos. Vamos ver se o Maverick já carregou aqui. Um, dois. Beleza. Vamos colocar ele em sói. Vamos tirar a potência. AGM-65D no modo visual, aqui no deserto de Nevada. Ainda falta testar o armamento noturno. A noite é uma criança e a coisa muda totalmente, né? É como eu comentei no vídeo anterior, o pessoal do DCS não dá nenhuma informação do armamento. Você tem que procurar na internet. É foda, hein, filho? Ok. Vamos descer. Nessa posição aqui dá de boa, né? Deixa eu mudar para o modo visual. Tá no pré. Visual. Tem de colocar ele em sói. Peço o sensor, que é essa bolinha aqui, lá pro alvo. No caso aqui, o sensor não. A cabeça do Maverick, né? É aquele esqueminha agora, pessoal. Deixa eu ver se ele trava aqui naquele do meio. Ó, travar não travou não, mas eu vou lançar assim mesmo. Vamos dar um zoom. Travou fogo. Vamos dar um zoom. Travou fogo. Vamos dar um zoom. Opa! Travou fogo. Nossa senhora, a vida é fácil demais. O modo visual é bem melhor, filho. Não tem jeito. Eu queria saber em qual armamento que o Boris é melhor, filho. Esquenta não, pessoal. Mas veria que demora a chegar mesmo. Quatro lançamentos. Um, dois. Só dois? Ué? Será que eu tirei duas vezes no lugar só? E ó, fiz só dois. Deixa eu ver o F6 aqui. Opa. E ó, fiz. Ih, pessoal, vou ter que fazer outro vídeo. Eu não sei o que aconteceu. Disparei quatro, só dois chegou ali no chão. Não tem nenhum JT ali para confirmar, né? Eu tenho que fazer outro lançamento. Aguardo o próximo vídeo aí, pessoal. AGM-65D no modo visual. Esquece de assinar o canal e dar joinha não, pessoal. Fui!